Bem-vindo ao canal Renascença Africana. Inscreva-se agora nesse seu canal para fazer parte da grande comunidade que vai construir a África. A ascensão dos Estados Unidos como a principal potência mundial ocorreu por meio de uma combinação de fatores históricos, econômicos, militares e geopolíticos que se desenvolveram ao longo de séculos. Aqui está uma visão geral dos principais elementos que contribuíram para que os Estados Unidos se tornassem uma superpotência. Vantagem geográfica. Os Estados Unidos se beneficiaram de um vasto território rico em recursos naturais, como petróleo, carvão e terras férteis, o que apoiou o rápido crescimento industrial. Sua relativa isolação geográfica, protegida pelos oceanos Atlântico e Pacífico, também permitiu que o país crescesse sem a ameaça constante de guerras em seu território, ao contrário de muitas nações europeias. Revolução Industrial. No século XIX, os Estados Unidos abraçaram a Revolução Industrial, desenvolvendo uma forte capacidade de manufatura. No início do século XX, já haviam se tornado a maior economia industrial do mundo, com inovações em setores como aço, petróleo e ferrovias. Imigração e crescimento populacional. Os Estados Unidos experimentaram ondas de imigração durante o século XIX e início do século XX, o que expandiu sua força de trabalho e proporcionou uma diversidade de talentos e inovações. Esse crescimento ajudou a impulsionar a expansão industrial e econômica do país. Primeira e Segunda Guerras Mundiais. Durante ambas as guerras, os Estados Unidos desempenharam um papel crucial, fornecendo apoio financeiro e militar aos aliados. Após a Primeira Guerra Mundial, emergiram como a maior potência econômica, e ao final da Segunda Guerra Mundial, eram a única grande nação industrializada com sua infraestrutura intacta, o que lhes permitiu dominar os mercados globais e estabelecer o sistema de Bretton Woods, que posicionou o dólar como a moeda de reserva mundial. Guerra Fria. Após a Segunda Guerra Mundial, os Estados Unidos tornaram-se uma das duas superpotências, ao lado da União Soviética. Seu poder militar e econômico foi ainda mais consolidado durante a Guerra Fria, liderando o Bloco Ocidental, formando a OTAN e envolvendo-se em vários conflitos globais e manobras políticas para conter o comunismo. Domínio tecnológico e econômico. Os Estados Unidos se tornaram líderes em inovações tecnológicas, especialmente no século XX, com o desenvolvimento de setores como o automotivo, a aviação e, mais tarde, as revoluções dos computadores e da internet. Sua economia continuou a crescer rapidamente, impulsionada pelo capitalismo de mercado livre, forte infraestrutura e sistemas financeiros que foram exportados globalmente. Superioridade militar. Os Estados Unidos mantêm o maior e mais avançado exército tecnologicamente do mundo, com uma presença global através de bases militares e alianças. Seu arsenal nuclear e sua capacidade de projetar poder globalmente fizeram do país uma força dominante nas relações internacionais. Em resumo, uma combinação de vantagens geográficas, força econômica, poder militar e influência geopolítica ajudou os Estados Unidos a se tornarem a primeira superpotência global em meados do século XX. A ascensão dos Estados Unidos como a principal potência mundial oferece várias lições importantes para os países africanos que buscam desenvolvimento econômico e influência global. Aqui estão algumas lições que podem ser extraídas dessa trajetória. Investimento em educação e inovação. Um dos pilares do sucesso americano foi o investimento em educação, pesquisa e inovação tecnológica. Para os países africanos, promover o desenvolvimento de sistemas educacionais de qualidade e investir em ciência e tecnologia é fundamental para impulsionar o crescimento econômico sustentável. Exploração responsável de recursos naturais. Os Estados Unidos souberam utilizar seus vastos recursos naturais para impulsionar a industrialização. Os países africanos também são ricos em recursos naturais, mas é necessário garantir que esses recursos sejam explorados de maneira sustentável e que seus benefícios sejam distribuídos de forma equitativa entre a população.
diversificação da economia. A economia americana se diversificou ao longo do tempo, indo além da agricultura e da indústria para incluir setores como serviços, tecnologia e finanças. Os países africanos podem se beneficiar da diversificação de suas economias, reduzindo a dependência de commodities e investindo em setores como manufatura, turismo e tecnologia. Desenvolvimento de infraestrutura. O desenvolvimento da infraestrutura, como estradas, ferrovias e redes de energia, foi crucial para o crescimento econômico dos Estados Unidos. A África também precisa investir fortemente em infraestrutura para facilitar o comércio interno e externo, além de melhorar a qualidade de vida de seus cidadãos. Estabilidade política e boa governança. A estabilidade política e a governança eficiente ajudaram os Estados Unidos a criar um ambiente favorável para os negócios e o desenvolvimento. Os países africanos podem aprender que, para atrair investimentos e garantir o crescimento, é necessário promover a transparência, combater a corrupção e fortalecer as instituições democráticas. Integração regional e cooperação internacional. Os Estados Unidos se beneficiaram de sua capacidade de formar alianças e integrar sua economia com parceiros internacionais. Para os países africanos, a integração regional, por meio da União Africana ou de blocos como a Comunidade de Desenvolvimento da África Austral, CADC, e a cooperação com outras economias globais, são cruciais para o desenvolvimento sustentável. Industrialização e adição de valor. Ao invés de exportar matérias-primas, os Estados Unidos investiram na transformação industrial, agregando valor aos produtos antes da exportação. Os países africanos podem aprender a industrializar suas economias e agregar valor aos seus recursos, criando empregos e aumentando o rendimento nacional. Investimento em capital humano. O sucesso econômico dos Estados Unidos também foi impulsionado pelo desenvolvimento do capital humano. Para os países africanos, investir na saúde, educação e bem-estar de suas populações é essencial para criar uma força de trabalho produtiva e inovadora. Resumindo, os países africanos podem se beneficiar ao aprender com a trajetória dos Estados Unidos, adaptando essas lições à sua realidade e contexto local, promovendo um crescimento sustentável, inclusivo e que beneficie toda a sociedade. Aqui estão três conselhos importantes para jovens africanos que desejam contribuir para o desenvolvimento de suas comunidades e alcançar o sucesso pessoal e profissional. Invistam em educação e qualificação. O aprendizado contínuo é uma chave fundamental para o sucesso em qualquer área. Além da educação formal, é importante buscar habilidades técnicas e práticas que atendam às necessidades do mercado de trabalho, como competências digitais, empreendedorismo e línguas estrangeiras. A África tem um grande potencial de crescimento, e aqueles que estão preparados estarão melhor posicionados para aproveitar as oportunidades. Empreendam e inovem. A juventude africana deve ser incentivada a criar soluções para os desafios locais. Empreendedorismo não é apenas sobre criar negócios, mas também sobre resolver problemas e agregar valor às comunidades. Identificar lacunas no mercado. Utilizar a tecnologia para inovar e pensar em formas sustentáveis de desenvolvimento são passos fundamentais para quem deseja fazer a diferença. Mantenham a integridade e o compromisso com a comunidade. O sucesso duradouro vem com responsabilidade e compromisso com o bem-estar coletivo. A liderança baseada na ética, na honestidade e na transparência é essencial para construir um futuro melhor. Além disso, apoiar e colaborar com outros membros da comunidade cria uma base sólida para um progresso inclusivo e sustentável. Esses três pilares, educação, inovação e integridade, podem ajudar a guiar os jovens africanos em direção a um futuro promissor e contribuir para o desenvolvimento de suas nações.